Oi, pessoal, tudo bem? Então, hoje eu estou aqui para contar um pouquinho da minha experiência com vocês, a babá eletrônica da Angel Care, e contar um pouquinho das coisas que vem dela. Ela é uma babá eletrônica muito completa e me ajudou muito nos primeiros dias, assim, com a minha bebê. É, como mãe de primeira viagem, ajuda muito e eu espero que vocês gostem. Então, ela vem essas três coisas, ela vem com esse sensor de movimento que vai embaixo, esse aqui. Eu vou contar pra vocês um pouquinho desse sensor. É, esse sensor de movimento, ele vai embaixo do colchão da criança, ele detecta a respiração do seu filho, ele vai pegar até, se o seu filho ficar até 20 segundos sem respirar, ele vai te avisar. E é super fácil de usar, é só colocar embaixo do colchão, na parte que fica o peitinho dele. E é só, daí você liga o fio que vem nessa outra parte. Esse é o sensor. É, nesse aparelhinho aqui, você tem como ajustar a sensibilidade do sensor. Se você quer ele mais sensível, para detectar mais assim rápido, você coloca, você tem como ajustar isso. É, essa é a parte que fica no quarto do seu filho, é perto do berço. Ele tem uma câmera. Ele tem a luz noturna, que ajuda a guiar você até seu filho e não ficar tão escuro. É, ele tem o volume, aqui você consegue falar com seu filho, pela outra unidade do pai. E é a câmera. A câmera é a câmera infravermelha, então ela tem a visão noturna, você consegue ver. Ela tem a câmera ajustável, que é nesse aqui que eu já vou mostrar pra vocês. Então, nesse aqui ele vai vir, você vai ter como ajustar a câmera, ele tem como colocar o zoom, aumentar o zoom pra ficar mais pertinho, ele tem o indicador de bateria fraca, ele pega o indicador até 200 metros de campo aberto, ele vai indicar, ele é portátil, é recarregável, né, ele tem com essa parte de trás assim pra pendurar na roupa. Ele vem também com um cronômetro que você pode detectar ali quantas horas de sono seu filho dormiu. Ele tem transmissão de vídeo a cores. É, ele tem a recurso de retorno de voz em duas vias. E acho que é isso. Então, eu vou mostrar pra vocês um pouco dessa parte. Ele tem um botãozinho aqui de volume. E aqui você segura para falar com seu filho. E ele tem a parte do ligar e desligar. Eu vou ligar para vocês para mostrar um pouco dele. Ele vem assim. Ligado ele fica assim. Esse aqui você pode deixar embaixo dessa partezinha, você pode deixar na sua cama, daí é para carregar. Então, aqui ele tá pegando a minha câmera aqui. E ele tem aqui, ele tem a parte do zoom. Você pode aumentar, colocar mais pra baixo, mais pra cima e tirar o zoom. Ele tem a parte da temperatura, ele vai detectar quantos graus tá no quarto do seu filho. E você tem a opção também, aqui, se você colocar aqui, você tem a opção também de... Você tem a opção também de ajustar a temperatura, se você não quer que chegue até, você quer que avise quando chegar até 31 graus, ele vai te avisar se você colocar nesse máximo aí. Ele chega até, deixa eu ver quanto ele chega até 32 graus. Daí tem como deixar o máximo e o mínimo aqui também. Essa partezinha aqui, deixa eu mostrar lá onde que tem mais ainda. Daí aqui ele tem o carregável, o sinalzinho, o volume, a parte do volume e daí a temperatura. Daí aqui, se você colocar aqui, ele vai ligar o sensor. Eu vou mostrar pra vocês um pouco da parte do sensor. Como ele vai avisar quando ele não detectar o movimento. Ele tem a parte do som, a configuração do som, a configuração da câmera. Ele tem aqui a parte de apertar um pause no vídeo. Ele tem essa parte aqui, que eu não sei muito bem.
Esse sinalzinho aqui que vai estar mexendo é que ele vai estar detectando o movimento do seu filho. Se ele ficar mexendo, ele tá funcionando normal, ele tá se respirando e tal. Se ele parar de mexer, ele vai te avisar. Ó, ele fez um barulhinho. Ele avisou. Daí ele aparece o sinal. Desligar. Se apertou a pausa aqui, ele vai continuar. Então, deixa eu desligar aqui. Aí. Vou colocar mais aqui. Então ele tem a parte do sensor. Ele tem essa parte aqui que é... Opa. Que é a configuração do som, da tela, dessas coisas assim. Você também tem a opção, caso você se incomode com essa luz no quarto do lado da cama, você tem a opção também, tipo, de deixar assim. Ele vai... Você não vai ver seu filho, mas tem essa opção de deixar repousando a tela. Essa parte aqui é do cronômetro. Ele tá cronometrando o tempo que seu filho dormiu. E eu acho que é isso, pessoal. Acho que eu mostrei. Essa é a parte do cronômetro. Você tem como desligar. Então, eu usei muito com a minha filha. Eu, desde que ela era bebezinha, eu usei até uns 2 anos e pouco. Só que daí, nessa época, eu já não usava a parte do sensor. Minha filha foi pra cama, acho que com uns 2 anos e... Com 1 ano e 2 meses, por aí. Então, nessa parte, eu já não usava o sensor, porque ela levantava e tal. Então, eu acabava não usando. Eu usava mais quando ela tava doentinha, que me deixava mais tranquila, saber que ela tava bem. E só que eu gostei muito, eu super recomendo ela. Foi muito útil aqui em casa. É uma boa coisa, assim, não é tão barata, mas acho que vale a pena. Se você pretende ter mais de um filho, você pode guardar pra usar com outro filho. Ela super tranquiliza. Então, eu acho que eu gostei bastante, eu super recomendo. E é muito boa mesmo. Eu espero que vocês gostem e é isso. Eu queria só compartilhar com vocês um pouquinho da minha experiência e contar um pouquinho sobre ela. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada. Tchau!